Como Jesus ensinou uma parábola. Mas o que, que é uma parábola? Ah, nada tão difícil. Uma parábola é uma história. É como Jesus ensinava as pessoas no passado. E assim elas aprendiam de um jeito mais fácil. Jesus, ele era um ótimo professor. E nós temos muitas coisas para aprender. Olha, a nossa parábola hoje, ou melhor, a nossa história, está lá em Lucas, capítulo 10, versículo 25. A partir do versículo 25, nós vamos aprender sobre como amar o próximo. A parábola de hoje é sobre o bom samaritano. Eu sei que vocês já ouviram, que vocês sabem, mas é sempre bom relembrar, não é verdade? Bom, estava lá Jesus
no templo ensinando como sempre. E aí, no meio do povo, sempre tem aquelas pessoas que são mais inteligentes, que são mais estudadas, que a Bíblia chama de peritos da lei. Eles ficavam prestando atenção em tudo que Jesus falava. E aí, um engraçadinho teve a grande ideia de provocar Jesus, de perguntar, de indagar, de questionar, de querer saber mesmo se Jesus sabia o que estava falando. E aí, um desses espertalhões pergunta para Jesus: "Ei, Jesus, tudo que você fala é muito bonito, mas qual que é o principal mandamento?" Ah, meus amiguinhos, mas Jesus conhece o nosso coração. Ele sabe até mesmo que a gente vai falar sem falar. Jesus já estava pronto e Jesus responde: "Diga-me você que tem que me dizer qual é o mandamento." Aí o perito, imaginando assim, ah, eu vou mostrar para Jesus que eu sei a lei, eu vou falar. O perito cita a lei e ele diz assim: "Olha, Jesus, o mandamento é esse, que eu preciso amar a Deus sobre todas as coisas e com todas as minhas forças, com todo o meu entendimento, eu preciso amar a Deus. E depois eu preciso amar ao próximo." E Jesus responde: "Muito bem. É isso aí, você tem que fazer exatamente isso." Ah, meus amiguinhos, e vocês acham que parou por aí essa história? Esse inteligente, ele não estava muito satisfeito, ele ainda queria provocar mais a Jesus. E aí ele disse assim: "Tá bom, Jesus, a lei é essa, mas eu te pergunto, quem é o meu próximo?" Aí, neste momento, Jesus traz esta linda parábola. E essa parábola, ela ensina até os dias de hoje. Foi contada lá no passado e continua ensinando. E Jesus começa dizendo: "Havia um homem..." Deixa eu procurar minhas figuras aqui. Olha, as minhas figuras já estavam aqui. "Havia um homem que estava descendo de Jericó, só que ele foi atacado por assaltantes. E os assaltantes pegaram esse homem, bateram nele, espancaram esse homem, e ele quase morreu. E o homem ficou caído, todo ferido e todo machucado. Bom, nesse mesmo momento, vem descendo lá um sacerdote. E o sacerdote vem caminhando, e ele vê o homem ferido. Quando ele vê o homem ferido, ele se assusta, mas ele muda de caminho, ele passa direto e vai embora. Ele praticamente despreza o nosso homem ferido. Muito bem. Depois que passou esse homem, depois de um tempinho, eis que vem a caminho um levita. Calma, eu vou explicar para vocês o que é um levita. Levita é aquela pessoa que ela serve na igreja, ela trabalha na igreja, ela canta, ela toca um instrumento. Esses eram os levitas. E detalhe, este homem e o sacerdote conheciam a palavra de Deus, conheciam o mandamento de Deus. Bom, vamos ver o que acontece. O sacerdote, o levita vem andando também, se depara com um homem caído no chão, mas ele passa direto também. Ele não deu importância, ele não quis saber e ele foi seguir seu caminho. Passa mais um pouco de tempo e vem chegando o samaritano. Ai, gente, eu preciso de uma pausa para explicar. Aqui
nessa história, os samaritanos e os judeus, eles eram inimigos, eles eram povos que eles não se gostavam. E tudo indica que esse samaritano, ele não era para parar. Ele era inimigo desse judeu. Mas esse samaritano, ao ver este homem caído, ferido, quase morto, todo machucado, ele se compadece. Ele desce do seu cavalo e ele vai até o homem. Ah, que coisa linda! Ele se compadece, ele vinha trazendo no seu cavalo vinho, ataduras, imaginando que ele também pudesse se machucar o cavalo, e ele passa vinho, faz alguns curativos neste homem, coloca este homem sobre o cavalo, e sabe o que ele faz? Ele leva o homem ferido até a cidade no seu cavalo e ele entrega este homem para ser cuidado pelo dono da hospedaria. Era um tipo de hotel, de pousada da época. E ele ainda diz assim, olha aqui, você cuida dele para mim, dá remédio, faz curativo, faz tudo o que precisar. Quando eu voltar, eu pago todas as dívidas. Eu pago tudo que você usou com ele, eu pago. Muito bem. E assim o homem foi cuidado. Jesus, ao terminar esta parábola, pergunta então para o sábio, para o perito, para o inteligente da lei. E aí? Me diga você, quem era o próximo? O homem, inteligente, estudado, sabia tudo sobre a lei, responde. Ah, Jesus, foi o sacerdote, foi o samaritano que levou o homem lá, que tratou, que cuidou. E aí, Jesus deixa a grande lição. Então, vá e faça o mesmo. Faça exatamente isso. Ajude o seu próximo, não importa quem ele é. E nessa hora eu imagino que esse homem inteligente, ele deve ter se sentido muito constrangido, com vergonha de ter feito tudo isso. E ao mesmo tempo, ele deve ter aproveitado para aprender uma grande lição, em que Jesus diz para nós amarmos o nosso próximo, não importa a situação. Sabe, crianças, o amor, ele não deve ser só falado. Ah, eu amo você. É muito bonito, é importante, é preciso ser falado. Mas o mais importante, crianças, é nós demonstrarmos o nosso amor. É na prática. Então, é aquela mensagem que eu mando pro meu coleguinha, é aquela conversa que eu tenho com meu amigo, eu oro por ele. Eu falo de Deus para ele, eu ajudo a mamãe, o papai, o irmãozinho quando precisar. Isso é demonstrar amor ao próximo. Sempre que vocês fizerem isso, vocês vão estar obedecendo um dos maiores mandamentos que Deus deixou para a gente, que é, primeiro, amarmos a Deus acima de todas as coisas e amarmos o nosso próximo. Amarmos de verdade, não só em palavras, mas com a prática do amor. Tchau, criançada! Até a próxima! Sacerdote que
ignorou o pobre homem, bem do outro lado ele passou. Será que ele não vai ajudar? Será que ele não vai parar? Logo ali vem um levita. Tomara que ele ajude o homem. Ah, não, também ignorou. Será que ninguém vai ajudar? Será que ninguém vai parar? Como a ti mesmo.